Fala galera! Dando continuidade aí na série que vocês gostaram aí, trazendo o um mapa mais pedido aí, Bridges. Depois vai ter Factory. Hoje é para falar de Bridges, então é o mapa dos snipers, né? Tem que ser os cravados, os campers. Então eu trouxe aqui meu amigo Catatal, o maior cravado aí da história do clã, depois do Raditz, é lógico. Vamos começar ah, aí, disse, né? Passando as cal dos lugares, né, o Catatal? Vamos começar aí pelo Bomb 1. Que aqui é a base de quem defende. Rio, né? Aqui é Deixa ponte. Um ponte do ônibus. É. Ponte do ônibus. Embaixo da ponte do ônibus. Glitch da ponte do ônibus. Aí você fala, ó, oh, o cara tá no glitch do mirando buraco. Mirando o arco. Mirando o arco que é Então... Tem... Tem esse, esse pixel aqui, ó. Pera aí, depois Fica nós vamos mostrar que... os pixels. Vamos primeiro vamos ah, falar o nome dos lugares. Aqui tranquilo. é celeiro, galera. Celeiro. Muitas vezes os cara planta na 1 um e já fica mirado aqui, ó, na você para pegar o vira da galera. Você falou, oh, ó, tem snipe fuzil no celeiro, no glitch do celeiro. Aí você já, o cara já vai saber onde é que é. Aqui é arco do celeiro e aqui é é arco. A gente chama aqui no clã de arco. Sempre quando você vai atacar um, vai ter uns cara aqui no arco, véio. Aí você já fica ligado. Aqui é Celta, né? Celta? Aqui sempre tem uns carinhas camperando aqui, uns médicos Ou nesse lado, ou nesse lado aqui Do Celta, você fala, ó, oh, tá na caixa do Celta da direita tem Ou tá no caixa do Celta da esquerda Depende do... você tá defendendo ou tá atacando, né? Mas geralmente vai ser quando você tá atacando Porque os cara vai estar tá defendendo o camperando ali Aí você fala direita e esquerda Aí, certo, né? Aqui a árvore, poste Sempre vai... Quando o fuzil fica no Celta, fica no poste aqui, galera Você fala, ó, oh, tá no poste Ou se não, tá na árvore Aqui é o bombe. Aqui é as três caixas. Três caixas, né? Ali é pneu. Pneu. Tem vezes que depois que a bomba tá plantada, os cara fica aqui segurando no pneu. Aqui é van azul, galera. Van azul. Aqui tem gente que chama bug do pneu da van azul. Pode ser também. Tem vezes que o cara vem aqui ruxou e tá te matando daqui. Você não sabe falar, né? Aqui é casa alta da base, né? Você falou, oh, o cara tá lá na casa alta, lá o Snipe, o médico, pá. Aqui é passarela, a gente chama passarela. Chamo, o Nice chama de Gisele, <laughs> tá na Gisele, tá na passarela. Que aí o cara tá te matando lá, ó. Tá vendo, pra gente tudo isso aqui é passarela. Só que isso aqui é passarela da casinha, pra poder diferenciar. Agora eu vou mostrar que tá, tá, os pixels da 1, um, depois a gente vai pra dois, mostra as causas e. Só para dar um norte, galera. Quando você tá atacando e vem bombe 1, geralmente 50% da galera aí tem um padrãozinho. Fica um fuzil no Celta, um médico junto com ele aqui ou no bombe, um enche três caixa, segurando aqui. Aí o outro cara mais recuado aqui no arco, mirando, pode ser um sniper, tá ligado? E o outro o sniper fica aqui, ó, é, olhando, se é um, se é dois. Geralmente os lugares que os caras podem estar é aqui. Aí galera, é o Catatal vai ensinar a gente que as maneiras de varar a ponte, que isso muita gente pede pra ensinar. Eu vou... Tem... ele vai estar tá ensinando aí. Tem a primeira, né? Que vai ter que subir aqui. Saiu da base, tu subiu, tu vem por em cima do murinho aqui e pega embaixo lá da escadinha lá. Deixa eu mostrar Passando. pra eles. Ai, cara. Isso. Esse primeiro, é. Sobe em cima da muretinha, mira não, não. lá embaixo e pega passando é. na escada. É. Aí, ó. Os caras passando na escada. O segundo, tu vai ter que sair da base aqui. Uhum. Esse aqui é o que eu faço. É o mais barrigo mais... Sai da base, em vez de tu pegar o pé aqui na frente, ó, O pessoal geralmente vai ter um fuzileiro ou alguém subindo aqui, tu pega aqui atrás, aqui, ó. Que é o mais fácil e mais rápido. Tu sobe, vem encosta no... Tu encosta a perna do boneco no nesse barril que tem aqui, ó. Uhum. Tá vendo? Não sobe no mira barril, né? Na... Não, não sobe no barril e mira lá na, na altura da talbinha... Ah, eu tô ligado. Da talbinha atravessada aqui, ó. Lá, lá galera, ó. ó, ali ó. Lá, ó, bem lá em cima lá, ó. Tá vendo a talbinha lá? Tem um palete um deitado, um em pé. E do em pé não tem uma talbinha atravessada nele? Aham. Uhum. Então, é lá, ó. Tem que mirar bem lá, ó. Entendi. Lá naquele lugar lá, ó. Tipo, subiu ali, escalou, encostou no, no tonel e já mira lá. É aqui mesmo galera, eu já varei cara aqui, é. ó, nessa tábua. Aqui é onde eu pego porque é, é muito mesmo. difícil daqui morrer pro cara que vai Quer ver lá lá o no cara meio. Já tá? Atira lá pra gente mostrar pra galera onde é que pega o tiro, ó. Pera aí. Beleza. Vou pegar aqui o pix aqui do panel. Isso aí é bom, porque quando os clãs vão pra dois, você acaba sempre pegando algum, dando full hit no outro. Atira aí. Mostra pra galera. Vai lá. Vai Viu Zé, oh, foi você viu? Bem Aí ó é. Beleza É bem no meio, dá um, uhum. um espacinho assim da... Da ponta da madeirinha e para Então, beleza Então agora galera, vamos aqui Começar aqui Tem vez que fica um... Vai pro, pro arco, pro céu, tá lá Cata, tá, tá, tá. Snipe que fica pegando aqui, esse posicionamento aqui, ó, mirando lá no fundo, ó Não vou matar ele não, parece que eu tô no Celta aí yeah. Olha lá, viu? Ó, tá vendo? Tem Snipe que fica mirando lá no fundo É quando você for atacar ou defender É bom você fazer uma smoke pra tampar a visão dele, né? Agora aqui no Celta, é o glitch do Celta, né? Como todo mundo sabe o Glitch é o pixel do Celta, galera Aí tem esse pixel aqui, ó, o pessoal usa pra, de fuzil, de enche pra pegar o arco Fica nele aí, cara, pra mostrar Ó, o cara fica só o... Dá cara aí, pô. Esse não tá subindo, não. Aí, ó. O pessoal costuma usar esse pixel aí também, ó. Que o cara não tá esperando e o cara aparece ali em cima, né? É. Sim. Aí aqui, mano. Mas é isso mesmo. E tem como... Vai lá pra dois lá, cara. Tá, ó. E aqui na 1. Tem como você pegar os caras daqui, ó. Lá... Pegar os caras da dois daqui, ó. Pega a casa abaixo e pega... Tá vendo, ó? Tá vendo, ó? Você pega daqui, tá vendo? Então esse aí foi o bomb 1, galera. E é isso aí mesmo. Vamos tentar acertar as smoke lá. As granadas, quer dizer. Vou mostrar pra galera. Bora. Acho que eu tô sem... tô sem smoke, ó. De de tô sem mesmo. Granada, granada. Falei errado. Aí, galera. ô galera... Aqui né, é base de quem defende, árvore da base, escada da base, casa, é casinha, casa branca, chama de casa branca, trator, o cara tá lá no trator cravado, árvore do trator, fala ó oh, tem um camp lá na árvore do trator, entendeu? Caminhão do trator, se você quiser deixar mais específico né? Aqui no Celta, galera, só pra eu mostrar pra vocês como é que faz uma granadinha lá pra cair em cima do Celta. É, com o botão direito do mouse. Aqui, ó. Viu? Ela cai bem aqui, ó. Bem no, no cara que. Ih, deu 3 PC, já é. Mas cai bem certinho aqui. De né? leves. É do jeito que eu fiz, galera. Pera aí, deixa o 3 PC passar de leves se minha internet tá uma bosta. Aí vamos para dois lá, que eu mostrar pra galera dois lá. Vou mostrar ela. Eu acho que a gente vai esquecer de pixels, igual eu falei que vocês, vai esquecer de nomes, mas isso aí, ó. Aqui é ponte. Olha lá, é ponte do, do ônibus. Aqui é ponte. Glitch da ponte. Olha lá, ó. Tem vez se o cara que aparece lá, ó. Que tá no bug do tonel lá. Olha, agora aqui não tem nomes mais, mais específicos. Realmente quando eu ataco fica um snipe aqui, ó. No, na gasolina, a gente chama aqui de gasolina e aqui de gás. Entendeu? Gasolina e gás. Aí a gente está atacando o corredor. Aqui é corredor da direita e corredor da esquerda. Lógico se você estiver defendendo, vai inverter, né, galera? Que vocês vão estar tá de frente. Isso aqui vai ser da esquerda de do lado da direita. Beleza. Aqui é a árvore. Árvore, essa região aqui a gente chama de árvore. E o cara tá escondido na árvore. Quando o cara tá aqui, ó. esconde na árvore para o pessoal ver que cara tá Tá vendo? Ó, não tem como você ver ele. Aí tem vez que o cara fica escondido lá, espera você dar a cara pra, pra matar ele, entendeu? O os de aí vocês tem que ficar atento com isso aí. Geralmente sempre fica um sniper defendendo da árvore, tá então é bom? Você tacar a granada nele lá. Vou tá ensinando pra vocês. Taca a granada no cara <coughs> da árvore lá, pelo menos pode tremer a mira dele lá, ó. Onde é que é cair, ó. Treme a mira dele. Dá pra fazer essa granada aqui também? Entra no bombe, aquela que a gente faz aqui na. Taca aí. meu Vou pegar o cara que foi camperando aqui. Tem um médico que fica aqui no. É. Tem o aqui marotado? Tá... Ataca, ataca daqui, ó. Pé, né? Ataca daqui, ó. Então, Isso galera. Aqui. aqui é. É o gás lá é a gasolina? Aqui é grade. Tem vez que fica um sniper avançado aqui na grade. E essa região aqui a gente chama de NIP. Não me pergunta também não, porque eu aprendi isso com os caras. O pessoal fala que isso aqui chama NIP. O cara tá no NIP. O cara tá aqui, entendeu? Ou tá na grade. Aqui é a entrada do rio. Muitas vezes os caras vêm da um. Já vem pela entrada do rio. Fala entrada do rio. Escadinha do rio. Aqui é a lixeira, né, galera? Caminhão da base. Aqui é o sniper, tá cravado o buraco. Quando o sniper tá mirando aqui, entendeu? A gente dá essa calma. Cravado o buraco, a árvore. Aqui é casa baixo e quando você sobe é casa alta. Agora. <laughs> Vou mostrar aquela varada ali do. Da. Polar Ah, tá. É o... Vamos explorar galera médico, você fica. Vara aí, Catatão. Geralmente claro, fica um o médico deitado aqui. Deixa eu varar, deita lá. Ah lá, você acertou. Só que você acertou tá minhas pernas. Deita lá. Vai é lá. Vai. É... é, aí mesmo. Vai. Ah, não tá pegando? Vai espalhar a tua esquerda um pouquinho. aí bem aí. pegou. Ó. Você viu que pegou nele, né? Deu full hit. Então, galera, aqui essa caixa aqui também vara, ó. Você pode tirar aqui que vara. Tem esse pixel aqui também. E... Vamos supor, vai ver se você quer pegar o cara da casa acima. Você pega... Tem cara que pega ele daqui de trás, ó. Mira lá na casa acima lá, ó que é difícil do cara te pegar. E tem o... Quando... Tem vezes que tem um cara que fica aqui, galera. Ó, o pessoal fala aí, tá no... Tá no bug do bomb, tá no pixel do bomb. quando o cara tá aqui em cima, aqui, ó. Ele mira buraco e mira lá na esquerda também, tá vendo? Pega o pessoal passando. Isso aí no meu vídeo direto, fica aí, vocês conseguem ver. E aqui é um lugar fácil de matar o cara. Dá para você... Fica lá, catató. Dá pra você matar o cara dos dois lados, então o cara que fica lá tem que ficar ligeiro, mano Ó, dá pra matar o cara do... daqui dá, eu pra olho ma é... dá pra esse matar do, do é, é, dá pra matar o cara daqui, entendeu? então o cara tem que ficar ligeiro de usar esse pixel aí Então, galera, brides é mais isso daí Espero que eu... eu... Acho que eu esqueci de alguma coisa Mas espero que tenha mostrado quase tudo para vocês E geralmente aqui é pedras do rio, né? Sempre tem um cara que ruxa aqui nas pedras senão não... Ele tá aqui na pedra socando bala, não sei se na casa baixa, ou tá nas pedras socando bala, não sei aqui na 2, na entendeu? Aí você fala, ó, tá nas pedras do rio. Aí de onde o cara estiver levando o tiro, o cara vai saber mais ou menos o que o cara tá, né? Então, dando continuidade aí, o próximo mapa acho que a gente vai fazer Factory. Se tiver alguma dúvida aí, a gente responde no chat também, galera. E deixa o like aí, a nós Valeu. Valeu! Falou, valeu. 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 Então galerinha... Voltando aí com os salves de hoje Sérgio Batista, Xana, Xana e é nóis Por Alcaida Orface, mano, salve pro clã Que acompanha sempre vídeos de vocês Sempre elogiando a maneira que você trabalha e joga Obrigadão, mano, salve pro clã do Sucesso aí, galera Ô, oh, não para de notificação De compartilhar no grupo, pô oh. Salve pro Gabriel Silva, oh, iWord Salve pro Manel aí, ó, oh, esse viado aí, ó oh. Salve pro Tiririca Salve pro No, que No, Valeu, é nóis, Júnior, tamo junto Salve pro Guilherme Chanegue, é nóis Salve pro Clã Snake Team Tamo junto Salve pro Clã Dynasty Suicide Squad e Lord Steve, é nóis Salve pro Fernando Carraro Daniel Lima, isso aí, ó, chegamos a 10k, mano Tamo junto, salve pro Gabriel Batista Leonardo Maciel Matheus Henrique Salve pro Estrunchador Salve pro Eduardo aí, ó, tamo junto, Eduardo Salve pro Farlan Salve pro Matheus Pro Severão Pro Smart Player pro Clãs Britos Fêmeas. Isso aí, galera. Salve pro Marcos Douglas. Michael Douglas. <laughs> Quase, Michael Douglas. Salve pro gordão Jana, que é nóis. Gravar com Galo Eu vou eu tá chamando ele aí. Vamos ver se ele, se ele aceita aí. salvo pro Guilherme Silva. Salve pro Gula Games. E pro Snow Baiano Retardado. Arretado. Ah, Ó. Oh, aí eu olhando errado. Salve pro Campo Loss. Pro. Salve galerinha da Pro, isso aí, salvo pro Matheus Fricchio, meu, Mito. Salve pro Marcos Brito. It's Fox. Xana que é nóis, é nóis. Aí, salve pro Bernardo aí, ó. Marcelo Yuri que tá me ajudando aí nas lives. Valeu, irmão. Salve pro It's Catatal. Salve pro Felipe Azevedo, para o Walker. Michael. Nossa senhora. Tenta ler. Isuaco Bellini. <laughs> salve pro Gabriel Fernandes. Guilherme Ca... Camargos. Leonardo Dias. Luiz Neto aí, ó. Pro Napaca Clan TNZ. Cara show, mano, tá me. Dando incentivo bacana aí. Valeu, irmão. Tamo junto. Salve pro Clã Red Eyes. Clã Infinity. Salve pro Gael. Salve pro Vitor. Richard Major. Pro Rest 3 feed pro João e a Gorzudo. Aí, o João e a Gorzudo. Dois nomes nenhum só. Salve, salve pro Clã Crazy Death. Salve pro Croft aí, Croft. Salve, mano. Croft já foi do Clã das Antigas. Clica muito. É, eu, parabéns, aí, eu, daqui a dois dias, mano. Salve, Gustavo. fala 17. Parabéns, jantares aí. Salve pro Clan Havelwood. Pro Mito Johnson Macrodex. Eita, porra. É Macrão, hein? <laughs> salve pro Leonardo. Oliver. Oliver, é. Tô lendo tudo errado. Salve pra Pache. Nove meses sem jogar. E um salve pro Nebula Que é isso, mano. Nove meses. Acabou completar um ano, hein? Salve, Thiago Dias. Pro Clan Tio K. Clan Soldiers. Salve pro Clã Saints, Salve pro Clã Reisora Esportes. Salve pro Clã Toxic. Mihawk. Luiz Henrique. Michael Santos. Michael Douglas. <laughs> Salve pro Leandro Santos. Pedro Rado Somalha aí, ó. Tá sumido aí, mano. Nas livesinhas eu vou fazer uma live da hora aí. Salve pro Ralph. Pro Douglas. Aí sim, Salve pro Leonardo Santos. Saulo. somar Sormalate. Ian, hein. Ao oh, Ian Games Tut aí, é nóis. Ga Carlos Eduardo. Ítalo Amorim. E Rômulo Santos. Cara, ele tá acabando, rapaziada. Segura aí. Salve pro Styler Pro Bulldog e pro e Killer. Isso aí, galerinha. Só sucesso, mano. Pro Jonathan Alves. Juliana Almeida. Thiago Pereira. Isso aí, mano. É nóis. Salve pro Fernando. Valeu, irmão. Salve pro Malta. Falei, Malta. É nóis, mano. Show da Guerois. Salve pro Gustavo de Jesus, Alex Gabriel. Lucas Gabriel. Eita porra, só Gabriel. Luineta Neto aí já ganhou seu salve pro... Quem sabe? Nos 10k não. Vamos ver. Vamos ver, galera. <laughs> salve, salve pro Caligula do Thiago Freitas. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado aí. E é nóis.